Salve galera, tudo bom? Seja bem-vindo, eu sou Diego Araújo, você está assistindo o canal Desbrava Rio. E hoje vamos gravar um vídeo, mesmo com debaixo de chuva, né? Mas para responder um desafio Simon, que foi feito pelo nosso amigo Silvio, da Mecânica de Garagem. Então ele me desafiou a fazer uma coisa aqui que hoje não está um bom dia para ser feito, mas a gente vai fazer assim mesmo, beleza? Então não sai daí, assiste o vídeo até o final, porque no final do vídeo eu vou estar desafiando um outro amigo aí também a fazer um outro desafio, beleza? E se você está vindo aí do canal do Silvio, Mecânica de Garagem, espero que você goste aqui do conteúdo do meu canal, que eu falo bastante sobre aventura, equipamentos relacionados às atividades outdoor, como bushcraft, entre outras, beleza? Então já chega já se inscrevendo aqui embaixo, ativa o sininho de notificações, dá aquele like também que não custa nada, e se mais para frente você gostar do canal, tem também a opção de você se tornar membro aqui do canal de Desbrava Rio, e você vai ter vários benefícios, é só você clicar aqui para se inteirar um pouquinho mais, beleza? E o Silvio fez o seguinte, o desafio que ele me passou foi iniciar um fogo para uma fogueira, mesmo se o tempo estiver chuvoso. Então, para isso, eu vou estar usando a minha faca Borba, da Cutelaria Simon, e uma pederneira. Então, já que ele quer que eu inicie um fogo para uma fogueira, mesmo com tempo com chuva, né, ele não pegou leve comigo, então vamos lá. E para começar, eu vou preparar aqui primeiro a lenha. Consegui aqui esse pedaço de madeira que está seco ainda, né? Estava debaixo de uma cobertura ali, então vou cortar para fazer já algumas lenhas. Como eu falei, vou estar usando minha faca Borba. Bom, o desafio que o Silvio fez, como eu já falei, foi iniciar um fogo para uma fogueira, mesmo se estiver chovendo. Então vamos lá. Como eu falei, vou estar usando minha faca Borba, ela está aqui, e com isso uma pederneira. Como ele não botou mais nenhuma restrição e como o tempo está chuvoso, eu vou fazer o seguinte, vou usar uma regra simples, que sempre usar isca de fogo, né? E quanto mais o tempo estiver chuvoso, mais você vai precisar dessa isca de fogo. Então, para isso, eu estou com o meu kit fogo aqui, ó. Depois, se vocês quiserem ver um vídeo mostrando o que eu carrego no meu kit fogo, é só vocês colocarem aqui nos comentários. Ó, já caiu aqui. Ó, esse daqui é algodão com parafina, tá? Tem papel e tem outras coisitas a mais aqui, tá? Vocês querendo ver, é só falar. E para isso eu vou usar um algodão com parafina, tá? Tem até fat wood aqui, tá? Então vamos lá. Mas hoje eu vou usar o algodão com parafina, já para não ter problema, porque, como eu falei, o tempo está chuvoso, madeira úmida. Mesmo ela não estando na chuva, a madeira com o tempo chuvoso acaba ficando úmida, beleza? Então vamos lá, vamos usar esse algodão com parafina.
a pederneira e a faca borba. Vamos lá, vamos iniciar então. Vamos ver se a faca borba, mesmo com essa textura aqui, ó, essa tinta aqui preta, ela consegue riscar bem. Para isso eu vou usar aqui a ponta pelo dorso, tá? Vou usar a ponta, mas pelo dorso. Pegou, no segundo, né? Tá? Pronto, para não ter dúvida. Então vamos iniciar o fogo. Muito bem, ó, fogo iniciado, desafio aceito e cumprido. Agradecer aí ao amigo Silvio, do canal Mecânica de Garagem. Se você ainda não conhece o canal do Silvio, não se preocupa, você vai seguir nessa corrente aqui, ó, daqui a pouquinho você vai chegar nele de novo, beleza? Aí você assiste o vídeo dele, aproveita e se inscreve. E já que você vai seguir a corrente, agora você vai clicar aqui embaixo, o link que está aqui na descrição é o próximo vídeo do próximo desafio. Eu desafiei um cara aí bem legal, que saca bastante coisa sobre sobrevivencialismo urbano. Então, se você quer saber quem foi que eu desafiei, clica aqui embaixo no link, ou então é só você esperar aqui as telas finais, que você vai ser direcionado lá para o vídeo dele, beleza? Se inscreva aqui no canal do Desbrava Rio, se inscreva nos próximos canais, que eu tenho certeza que você vai gostar bastante desse nosso desafio. Lembrando que esse desafio foi feito todos com equipamentos da Simon. No caso, eu usei a borba, né, a faca borba, que também tem uma irmã, a Cosmo, mas com certeza você vai ver desafios aí que a galera usou outros equipamentos aí, outras lâminas da cutelaria Simon. Vale a pena você conferir. E segue para o próximo vídeo para você ver o desafio do nosso amigo que está aqui embaixo na descrição. A pessoa que eu ia falar, né? Não vou falar quem foi que eu marquei e nem qual é o desafio. Você vai ter que clicar lá para ver, tá bom?